atenção que eu mereço? Quer dizer... Eu não acredito. E aí, Dupec? Jacob, tira. O sinal na floresta. Você se lembra? Lembro. Como se fosse ontem. Você ainda tem a frequência, não tem? Tá falando dessa frequência? Curva. Tem os números da loteria tatuados na bunda também? Ainda não acredita em mim? Ah, odeio quando você vem com eu avisei. O sinal ainda está transmitindo como um eco distante. É digital, então deve estar vindo de um lugar onde não existe anomalia. O problema é que nunca conseguimos encontrar a origem, porque não tínhamos a frequência certa. Até você aparecer. Então presta atenção, você precisa levar esses números para o Dr. Abraham Zahid, um dos nossos últimos cientistas. Que babaquice. Ele está enfiado em território inimigo há semanas. Aposto 5 rações que o Zahid já era. Não tem como saber. Você? Eu já vi você antes. Foi... no laboratório. Você me... É, a vida tem dessas coisas. Essa é a Jane, atiradora de primeira classe. Quase morreu tentando salvar a vida dele. Ela vai guiar você. Espera, Shira. Quando pousamos, o sinal já estava transmitindo. Você tem ideia de quem ou o que estava por trás? Para o seu próprio bem, não faça essa pergunta. Seja o que for, não quer ser encontrado. E todo mundo que vai procurar essa porra de sinal acaba morrendo. Mas é a única chance que temos. E se alguém pode chegar lá com vida, são vocês. Tira, qual Ia... é? É uma ordem. Desculpa ter te deixado no laboratório. Ah, não esquenta. Não tive muita escolha. Eu teria feito o mesmo. Ei, senhora! Então, Jacob, o que acha que é esse sinal? Sei lá. Alguma baboseira para dar esperança a idiotas que não aceitam que o mundo virou essa merda. Mas parece que é a nossa missão agora. Encontro a gente na minha garagem quando puder. Nossa, faz um calorão nesse buraco. Mas é melhor que ficar desviando de baixo. As the last remnants of humanity destroy themselves, the signal is still out there. And with it lies the key to our salvation. We journey from the ruins of our old world and into what lies beyond. Things I've seen, even I do not believe them. Where I am to, there's no coming back. You think you're dreaming? What the? This is real. God! What you were sent here for? Go! Beyond the frontier! It's the end of the goddamn world out there! All this persistence! This world is crashing down! And what will be left? Beyond here, there's only death. I'm finding that signal.